separa um grande sonho de uma grande conquista. Você está pronto para encarar esse desafio? The last mile before greatness, that is the basis, that is the time to make it your best. You gotta be bold, get out of the darkness and show your face to the world. Beba com moderação.